Oi pessoal, hoje a gente vai fazer o tour pelo jardim. Oi gente, tudo bem? Hoje eu acordei cedinho, estou meio cansada. Mas gente, hoje cedo a minha mãe foi gravar um vídeo pro canal dela. Todos os meus inscritos vão lá escrever. Beatriz Oliveira, para vocês conhecerem as minhas plantinhas. E também ela faz aquele coisinha assim, falando em Libras. E tem muitas coisas de Libras. A gente vai mostrar o nosso jardim para vocês. Gente, é importante falar Libras, porque existe gente que vem pro Brasil e fala Libras. Libras é para quem não sabe falar. A língua brasileira de sinais, que é surdo. E daí eles falam por meio de gestos. Mas às vezes eles falam, mas fazem gestos. Isso, porque muitos falam, mas não escutam, né? Mas gente, eu vou começar já por aqui. Olha aqui, nunca vi uma coisa rosa. Aqui é o nosso berçário, ó, a gente tira tudo da natureza, não reutiliza. E a gente planta mudinhas, flores, aqui depois a gente transfere para a horta. Gente, aqui tem muita água, vai matar a plantinha. Cadê? Depois nós vamos esvaziar. Aqui, vamos mostrar nossa composteira aqui? Aqui a gente colocou minhoca e colocou coisa assim para ela se transformar em adubo, porque minhoca, ela faz bom para a planta, vai ajudar a crescer, entendeu? E embaixo tem um balde, ó, que a gente coleta a água que cai e a gente rega as plantinhas, né? É para não ficar igual um monte de água, igual aconteceu com essa. Essa daí a gente vai ter que arrumar ela, mãe. Olha aqui como tá cheio. Coitadinha, tá afogada. Tá Afogou-se a plantinha, coitadinha. Até morreu a plantinha. Ai, que dó. Então vamos lá no jardim? Sim, gente, não cagar muito. Porque a gente não regou muito. Vai a chuva. Gente, ali tá nascendo o dia. Aqui é um pé que a Maria adora. A abobrinha, olha que abobrinha gostosa. Já está dando abobrinha minha, Eu não gosto de abobrinha. Mas uma abobrinha, de alface, tudo orgânico. Olha, nasceu uma abobrinha no meio dos alfaces. Que lindas flores, né? Mas, gente, a gente não plantou a abobrinha, ela nasceu sozinha. A louca, o tamanho da abobrinha tá tomando mais tamanho, entendeu? Tô crescendo, virando uma abobrinha. Depois, como essas estão meio... A couve, que ela deu uma morrida, mas ela tá voltando. Olha os tomates, veja que lindos. Tem um montão de tomatinho. Eu gosto de fazer molho de tomate saudável pro meu pai, que um dia ele ficou doente, eu fiz o molho e depois ele ficou bem. Verdade. Gente, aqui eu não vou, que tem muito mato e eu tenho alergia. Olha com pepino, milho. Gente, eu tenho alergia a mato grande e ali tem muito mato. Ora Pronovski. Ai, eu adoro. Como um Ora Pronovski de manhã faz muito bem. Gente, se você tiver o pezinho, coma. Esse daqui não dá pra comer, é muito verde. Aí. Vou guardar esses dois aqui. Aqui um pé de couve-flor. Guarde no bolso, então, para comer depois. Que agora você está gravando o vídeo. Faz bem pra saúde. Aqui é o nosso jardim. Aqui, às vezes, eu venho aqui cato. Beterraba. Cato pra dar... As galinhas. Pra dar pras galinhas, que o meu pai, ele faz molinho com galinha. Aqui os morangos. A gente reutilizou os pneus, plantou morango. Tem um monte de morango. Nasceu aqui, olha. Pode colher esse. Vamos colher. Tem aqui, ver se não tem mais. Aqui um passarinho logrou, né? Logrou. Ele é bem cedo antes de nós aí. Eu vou pegar esse passarinho e dar uns chocolate. Ele é esperto. Aqui, ó, aqui a gente pegou um balde, meio de bonitinho. Tem moranguinho também. Olha, vocês fica tão lindo. Dá pra colher? Ainda não, tem que esperar um pouquinho. Aqui tem um que dá pra colher. Cadê? Fica muito fofurinho.
Olha, tem mais um aqui dentro. Meu Deus, dá um montão O de morango. passarinho não mordeu, ó. Esse aí o passarinho não achou, perdeu. Playboy. Perdeu o Playboy. Eu vou guardar aqui dentro, porque senão o passarinho cata aí fora. Vou guardar aqui no meu outro. Nossa, vai ser com os bolsos cheios. Gente, eu não vou guardar aqui. Olha quantas coisas aqui, minha filha. Que delícia, né? A gente planta em todos os pneus. É, a gente... Olha, aqui também tem outro pé. Que lindo que eles ficam. Que a gente não colheu, ou que a gente não viu. Às vezes dá aqui no canto aí. Pessoal, procura ver o morango. Tipo pezinho de mimosa. Aqui a Pinter um dia veio morder essa menina. A Pinter gosta de comer morango. Aqui tem umas mimosinhas bem bonitinhas. Olha aqui, gente. Olha aqui que eu achei. O que você achou? Uma mimosa. Quero ver. Que delícia. Uma mimosinha filhinha. Que beijinho. Tem uma banana lá, ó, uma delícia. Vamos lá mostrar, gente. Tá nascendo o pé. Eu tenho já 2 lugares que estão nascendo. Tem um baita de um pé de banana aqui, olha que delícia. Gente, Tem 2 cachos de banana. mas quem tá nascendo primeiro é aquele carro. É delícia. Gente, a gente acordou cedo porque eu escutei minha mãe falando com vocês, pessoal. Daí deu vontade de levantar, né? É porque você atrapalha o meu sono. Gritando os caras. Olha aqui, saiu algumas plantas pra fora. Nós pegamos uma vasilha velha e plantamos uma 11 horas. Olha que linda que ela tá. Eu vou colocar pra dentro. Aqui também tem mudinhas. Coloquei. Tá. Aqui também tem algumas Gente, olha plantinhas. Tem rosa e vermelho. Muito lindo. Os vermelhos eu acho que não tá falando. Aqui tem uma pimentinha. Aqui tem um pezinho de romã. Eu não gosto de pimenta. Pimenta é malagueta. Não gosto. Olha, um trevo. Trevo de 4 folhas. Isso aqui não, é de 3. Se fosse de 4, ó. Essa daqui é de 3, ó. 1, 2, 3. Viu? Ô, mãe. Vamos ver nas pés de Gente, peixe. eu vou falar. Hoje é dia 22, então falta 3 dias pro Natal. Amanhã vai ser dia 23, vai faltar 2. Depois 24, vai faltar 1. E quando regar, Jingle Bell, Jingle Bell. Viva Papai Noel. Gente, olha aí onde que a gente tá. Aqui tem muito pêssego. Olha o tamanho desse. Tem um pesseguinho filhinho. Tem esses pêssegos. Delícia. Ele saiu sozinho, mãe. Guarde pra nós comer. Eu fui mostrar assim pra vocês. Saiu. Olha só em cima, tem pêssego aqui à vontade. Ó, aqui tem mais 2. Ó. Aqui tem mais um pé. Gente, esses 2 dá pra colher. Olha que legal. Já dá pra colher esses 2 aqui. Colha então. Vamos mostrar aquele bem grandão que tem, mas é azedo. Mas, gente, eu não vou poder tirar com muita força porque machuca o peixe. Tira com carinho. Tira assim, ó, que vai balançandinho, e daí é mais fácil de tirar. Vamos lá agora no grandão. Tem um maior, olha o tamanho daquele. Aqui dá cada só pêssego grande, é de fazer conserva. Ô mãe. Aqui, ó, vem aqui, ó, veja. Mãe, olha, pessoal, que coisa linda. A gente pode dar para pessoas que precisam comer. A hora que eles madurar, a gente vai doar eles. Porque a gente vai doar os grandão pra... fazer conserva esse aqui, porque ele é bem azedo, né? Não, tem que deixar madurada, aí vai ficar bem docinho. Vamos tirar um pro pessoal ver o tamanho. Olha o tamanho. O tamanho dele. Nossa, muito grande. Maior. E a gente tem todo um sistema orgânico para tratar eles, não tem nada de veneno. Que não tem veneno, a gente não passa. Porque o veneno a gente não passa nessa fruta que pode
estragar, não é, mãe? É, faz mal pra nossa saúde daí. E daí vai estragar essa fruta aqui que não pode passar veneno nela. Porque senão vai ficar com veneno e vai estragar, entendeu? Entendi. Então, pessoal. Gente, eu vou mostrar uma coisa. O tamanho daquele peixe com o tamanho desse. Nossa, olha, é muito lindo mesmo. Aquele peixe é maior que esse. Verdade. Aquele grandão ali, ó. Muito lindo, Gente, legal. olha o tamanho. Nossa, se for comparar, né? Meu Deus. Até é pesado, gente. Vou colocar onde? Já com pó E aí, agora diga tchau, beijos. Tchau, gente. Aqui é o nosso pezinho de mimosa. Mas, gente, vamos Essa aqui é uma mimosinha diferente, né, Maria? Que lindo. Né? Muito lindo. Mas o biscoitinho que você tá fazendo? Tô comendo pêssego, que tá uma delícia. Eu adoro pêssego. Você acha que eu vou perder? Tô aqui. E vim dar um susto. Eu quero convidar vocês para conhecer a floresta. Ai, que medo. Seu malvado. Vamos conhecer a floresta? Então vamos. A Maria vai dar uma chance pro Jubiscretinho. Ele assustou, ela vai levar ela no colo, sem vergonha. Vamos, Maria, agora eu vou no colo. A Jujubinha tá aí. Os dois pra floresta. Aqui tem uma floresta. De noite escuta-se barulhos. E tem um vigia da floresta. Ô senhora espantalho. Oi, pessoal. Eu sou a vigia aqui. Eu cuido dessa floresta. Vamos, gente. Olha só, uma floresta nós temos aqui. Esses doces para vovozinha. Aqui tem um pé de oliveira. Por quem você tava filmando? Diga oi. Eu vou levar o Jubiscretinho gordinho. Esse gordinho fica só comendo aí. Vamos lá para trás, pessoal, ver? Mas quem é o dono da floresta? Porque eu escutei. Eu sou É o espantalho. Mas Tem que pedir, por favor, para entrar na floresta. Mas a gente não pediu. A gente pediu, eu fui pedir. Eu falei, deixa nós entrar aí e filmar. Para o pessoal conhecer a floresta. Olha lá para trás também. Não é um espantalho. É muito grande aqui. Ô mãe, não é um espantalho, é uma espantalha. É uma espantalha? Uhum, usa batom, utensílios. Vou te mostrar, vem. Então vamos dar tchau pro pessoal. É uma espantalha. E a espantalho, sou eu que moro aqui, eu cuido dessa floresta. É verdade. E cadê essa de magrinha? Isso é fitness. Tá. Tarará. É que esse espantalho a gente põe para espantar as gralhas, que senão elas comem todos os ovos. Elas são muito gulosas. E come nossos ovos, que ovos é bom para comer. O ovo é bom para comer. Ainda mais agora que a carne tá cara, né? É. Tchau. Tchau, pessoal. Esse foi o TikTok pelo meu jardim. Beijos.